Jogos digitais para PS4, Xbox One, Nintendo Switch, é na SN Games, o link está aí na descrição e cupom de desconto também. E jogos para Steam com ótimos preços também lá na Greenman Game, vou deixar o link aí na descrição para vocês. Olá senhoras e senhores de plantão, sou o Rádio, estamos aqui para mais um vídeo, e mentiras é uma coisa que está na ponta da língua de algumas empresas de jogos, mas não só delas também. Existem boatos e tretas que rolam aí no mundo dos videojogos que muita gente acredita em coisas que quando você vê é zoeira, é mentira. Bem, as mentiras dos jogos existem desde aquela época lá que sua mãe falava que videogame estragava a TV, mano. E você sabia que isso não acontecia. Se o Cine Privé que você via não estragava a TV, nada mais estragava. E aí, o mundo evoluiu e as mentiras evoluíram, né? Teve um jogo que falou que dava pra você encontrar o seu amigo no multiplayer, mas isso nunca aconteceu de fato até depois de melhorias do jogo, né? No Man's Sky. Pois é, mentiras estão aí por toda parte. Hoje nós vamos falar das maiores mentiras contadas nos videojogos. Sejam boatos que rolam entre jogadores e sejam também mentiras contadas pelas próprias empresas aqui, safadinhas. Então, deixe seu like aqui, se inscreve no canal e vambora! Fallout 76 já é por si só um jogo bem zoadaço. Ele saiu com várias promessas, entre aspas, de ser um jogo de mundo aberto, divertido ali, que você ia jogar em co-op, mas ele foi muito mal feito, na verdade seja dita. O jogo saiu totalmente bugado, sem muitas coisas interessantes para fazer, e removeram uma das principais coisas que Fallout tinha, que eram escolhas, histórias e personagens. Nada disso aqui estava presente no Fallout 76 durante seu lançamento. Mas ainda para piorar as coisas, né? A linda da Bethesda teve a bendita ideia de lançar uma edição de colecionador. Tá, tudo bem, normal, várias empresas fazem isso aí todos os dias, né? Mas, na edição de colecionador, tinha um pequeno problema ali. Tinha uma bolsa ali que você via, a bolsa parecia ser bonita, parecia aquela ser aquelas bolsas reforçadas, de tecido mesmo, parecia a bolsa mesmo daqueles caras que usa pra ir acampar, pra ir pra guerra, sei lá como é o nome desse tecido aí, mas era uma bolsa que parecia ser resistente, isso é o que importa. E aí, né, muita gente achou legal, a edição de colecionador de fato do Fallout 76 era no mínimo legal, pelo menos o que dava a entender, né, diferente do jogo. E aí muitos compraram a edição de colecionador e foram totalmente surpreendidos. Adivinhem, a bendita da bolsa era feita de nylon. Era, parecia aquele plástico, aqueles plásticos que tu compra no supermercado ali pra você carregar compras e depois você volta com aquele saco pra sempre lá, porque ele é mais resistente, sabe? Parecia isso aí mais ou menos, é um saco de supermercado do Fallout 76. E é óbvio, né, que todo mundo já tava reclamando do Fallout 76. Foi mais um motivo para reclamarem de Fallout 76. E muita gente reclamou dessa edição de colecionador e com razão, mano. É uma coisa numa foto e vem um negócio desse aí na realidade. É no mínimo pra ficar bem bolado da vida. E aí, né, a Bethesda falou, pô, vamos ajudar aqui os caras, né, pô. Os caras compraram aí, ficaram chateados. Então, quem ficou chateado, a gente vai dar uma recompensa dentro do jogo. Tomem aqui 500 Atoms. Atoms é uma moeda premium do jogo, você pode comprar skins e algumas coisas lá dentro. Só que detalhe, 500 Atoms não dá nem pra você comprar skin, porque a skin custa 700. O que a Bethesda fez ainda, né, além de mentir da bolsa, ela deu 500 Atoms, essa moeda aí, pra meio que fazer a galera comprar mais Atoms, pra, tipo, arredondar pra comprar as coisas que dava pra comprar na loja. Ficou confuso? Ficou, mas 500 Atoms praticamente não dava pra você comprar grandes coisas que eram interessantes na loja. É isso, resumindo. Então você tinha os 500 Atoms, era como se fosse um impulso pra você gastar dinheiro dentro da loja premium do jogo, que é com dinheiro de verdade. Que aí sim, né, as skins custavam 700 pra cima, e aí você falava, pô, já tô com 500, vou colocar mais 200 aqui pra comprar uma skin. Então eles ainda lucraram em cima da zoeira que eles fizeram com a bolsa. Visão, mano, stonks, Bethesda stonks. Eu juro, eu fujo de Dark Souls em algumas listas, mas o Dark Souls me persegue. E eu estava navegando pelo Google quando eu achei essa notícia aí, que eu nem sabia dela. Mas, que foi uma mentira contada pelo próprio criador, Hidetaka Miyazaki, sobre um colar, um pingente que tinha no Dark Souls, que era um dos itens iniciais do jogo. No Dark Souls, pra quem não conhece, você pode escolher vários itens pra você começar com eles. Mas, tinha esse pendant aí, que o Miyazaki meio que deu uma hypada nesse colar aí, falando que talvez tenha segredos nele aí,
que ele escolheria, se fosse ele. E aí fez a galera ficar louca, mano. Muita gente ficou por meses, mais de um ano, tentando descobrir o segredo do anel. Porque a descrição do anel fala que ele não faz nada. Mas parece que ele era algo, algum segredo, alguma coisa. Seja da DLC que ia sair na época do jogo. Mas nada, nada. O nego tentou descobrir, fuxicar o jogo, cada canto do jogo. E nada de falar o que o colar servia. E o Miyazaki continuou ainda, falando que não iria contar pra que servia e que a galera ia ter que descobrir sozinha. Ele jamais iria contar. Pois é, depois de um tempo ele decidiu revelar a verdade. E, se eu não me engano, foi depois de 13 meses, um ano e pouco que o jogo tinha saído, que ele falou que tava zoando mesmo. Ele falou que queria fazer uma zoeira com vocês aqui e foi isso. Então um monte de gente já sofre no jogo. Morre, passa mal, passa raiva. E aí ainda... Além de ser trollado dentro do jogo, ser trollado com algumas armadilhas, você foi trollado por fora pelo diretor. É tristeza. Muita gente passou horas e horas e horas fuxicando cada canto com aquele pendant, com aquele colar, conversando no Reddit, conversando em comunidade, tentando descobrir pra no final ser uma trollada. É, acontece. Essa é uma daquelas mentiras tipo Dragon Ball AF que os fãs acreditam e no fundo do coração deles isso é verdade. Pelo menos era numa época que a informação não era tão difundida igual hoje, que era Shadow of the Colossus. O jogo, ele teria vários colossos, e seria 60 colossos. Só que aí eles foram diminuindo para 24 e depois finalmente ficaram 16 colossos no jogo, por causa simplesmente do tamanho. E aí, rodou muitos boatos de existir um 17º colosso. Isso daí foi tomado como verdade por muita gente, porque... Teve gente ali que falando que conseguiu descobrir, que achou onde que ficava, que ele ficava ali naquela construção inicial principal se você fosse lá no topo. Então você tinha que upar muito a sua estamina para poder conseguir escalar lá em cima para poder chegar e ver o 17º colosso. Isso daí por muito tempo ficou assim. E olha que era algo simples de se provar, entre aspas, porque dá para você subir lá no topo de fato. E na versão do PS4 dá para subir ainda fazendo um bug muito louco. Que você chega lá tem um jardim, inclusive virou conquista isso aí. Com umas frutas que diminuem o seu HP, sua estamina máxima. É tipo um debuff, um veneno que diminui tudo. E só, não tinha colosso nenhum e apenas um jardim secreto a ser descoberto. Isso daí depois foi mostrado provas, vídeos, etc. Que aí sim a galera viu que ah, é zoeira isso aqui. Fui tapeado e foi isso. Tomb Raider. A Lara Croft sempre foi um símbolo ali para os homenzinhos, né, de plantão, desde as épocas daquelas protuberâncias triangulares, que pra gente era assim, o topo, os melhores gráficos, aquelas textolas triangulares, coisas de época. Foi arredondando com o tempo, mas muitas pessoas queriam ver uma versão dela assim, essas partes de cima, né, mostrando ali como muitos mods fazem, que tiram a roupa do personagem. E basicamente isso que eles queriam ver em Tomb Raider. Então rolou muito boato que tinha um código dentro do jogo justamente para poder tirar estas peças dela, da Lara, e poder ver ela do jeito que ela veio ao mundo. Muita gente tentou, e eu sei que muita gente tentou esse código com apenas uma mão, né, no controle, a outra estava ocupada, e se deu muito mal, porque nunca teve nenhum código que fizesse isso com a Lara, de forma nenhuma. Inclusive, começaram a rolar boatos lá no Tomb Raider 2 que esse código estava presente. E muita gente passou o código que era para você ir para frente e para trás, dar 3 voltas e pular para trás, dar um backflip. Só que isso daí não ativava o mod que os muitos safadinhos achavam que ativava. Isso simplesmente explodia a Lara. Era justamente para trollar a galera que achava que isso era possível. E aí muita gente caiu no bait do código, né? Na mentira do código, explodiu a sua Larazita em pedacinhos com esse código, achando que ia ver outras coisas, Sinto muito, meus amigos, mas tem outras formas hoje em dia de ver mais fácil. E por último aqui, nós temos um de Final Fantasy VII. Eu deixei ele por último justamente pelo fato aí de que ele é um spoiler monstruoso do jogo. E como vai sair o remake do jogo aí, eu já estou avisando aqui porque tem muita gente que não jogou os Final Fantasy VII e tá se guardando aí pra jogar o remake de boa, tranquilaço. Por mais que seja um jogo antigo, isso aí ainda pode ser como spoiler porque vai sair o remake. Então, como esse aqui é o último, se você não quiser ver esse spoiler, um grande abraço e um beijo no popô. Deixa o like aí, é nóis. Mas se você ficou aqui para ver o spoiler, muita gente falava aí
que a Aerys, uma das personagens do Final Fantasy VII, que a gente controla, ela é nossa party, ela anda com a gente, etc., poderia ser ressuscitada. É, muita gente ficou chocada na época, porque nenhum jogo, pelo menos que eu me lembre, nenhum jogo assim matava um personagem da sua party fixa ali. E Final Fantasy VII fez isso e fez muita gente ficar de coração partido, sério mesmo. Mas muitas teorias rolaram que dava pra você salvar ou ressuscitar a Aerys de alguma forma. Tinha gente que falava que simplesmente você não ter a Tifa, né, na sua party, isso aí poderia evitar ela de ser morta, ou você deixar ela bem forte com o Limit Break no level 4, que aí você conseguiria, ela conseguiria se salvar, mas não, cara. Inclusive, teve um cara que falava que trabalhava na Square, que de fato dava pra ressuscitar e salvar ela. E muita gente caiu nesse bait desse cara na mentira, e que não, não tem como ressuscitar a Aerys de forma nenhuma. Muita gente tentou, hoje dá pra destrinchar o jogo todo, o código e tudo, e não tem como ressuscitar a Aerys, infelizmente. Ela se foi, então se você for jogar Final Fantasy VII, não upe a Aerys, porque você sabe que ela vai morrer, então não upa ela, simplesmente. E essa é a dor do coração. E bem, esse aqui é o vídeo, eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, não se esqueça, deixa seu like, se inscreve aqui no canal. Um grande abraço, um beijo no popô. Fui!